Oh, qué suerteco. Y te hablo de mí. Oh, te sentí. Oh, qué te. Oh, qué te. Pai o meu. A paquete. Paquete. Oh, shit. Oh, não. A paquete. O que é pedir? O que é pedir? O que é pedir? Por quê? Oh, é porque é... É porque é...